que vão conseguir alguma coisa a mais, mas não vão, porque a verdade vai aparecer. A verdade vai aparecer. A gente também já entrou na justiça contra quem nos caluniou, tá? Só isso. Não falamos nada em Face, não respondemos nada, mas todo mundo sabe, eu acho que quem está aqui sabe o que está acontecendo com a gente. Eu peço até desculpa para a turma aqui de Anderson, que chegaram, não são nem daqui, né? Mas a gente ficou com medo, porque a torcida aí daquela radiola, eu nem vou citar nome, né? Daquela radiola nos ameaçou. O dono da radiola nos ameaçou e a gente entrou com uma ação civil contra ele pela ameaça que ele fez. Ele disse que um dia eu tinha que chegar em casa. Eu moro no Mocajituba, todo mundo sabe onde eu moro e eu não vou me mudar de lá não. Não vou me mudar. Não era só eu que tinha a música dele. Não era só a Interpower que tinha o Melô da Campeã. Não era. Eu já tinha há muito tempo ela, mas não era só eu. Não era só eu. Tá? Então vamos embora, Hamilton. Vamos lá, vamos lá. Aí, então de pau é paz dessa